Isso mesmo, a equipe da Secretaria Estadual de Saúde reforçou a importância dos cuidados com a saúde, especialmente em crianças e idosos, devido ao cenário de tempo seco, alta ocorrência de incêndios e baixa qualidade do ar na cidade de Cruzeiro do Sul. Apesar do alerta, a coordenadora regional de saúde do Juruá, Diane Carvalho, informou que a equipe não identificou um aumento de casos de síndrome gripal não relacionados a vírus respiratórios, que podem ser influenciados por outros fatores, como a fumaça resultante de queimadas. Nosso grupo de risco é o que mais sofre, né, com essa fumaça, tanto crianças quanto idosos, aqueles pacientes que têm asma, né, diagnóstico de asma. Então, nós, enquanto Secretaria de Estado de Saúde, recomendamos a toda a população a evitar se expor, né, nesses horários onde a poluição está mais concentrada. Né, em alguns casos, utilizar, até a gente recomenda utilização das máscaras, inclusive. A ingesta hídrica, né, beber muita água é a nossa maior recomendação, né, manter-se bem hidratado, considerando também que enfrentamos hoje um período de extrema seca, né, de estiagem, que é algo que intensifica aí a problemática. Mas, considerando aí o período que nós estamos, ainda estamos confortáveis em relação às síndromes respiratórias. Não tivemos um aumento das internações, nem a procura nas nossas unidades devido às síndromes respiratórias. Estamos confortáveis ainda. Nós temos aberta aí a sala de situação em saúde para estiagem, né, seca extrema e essa questão também das queimadas, né, e nós acompanhamos semanalmente, nos reunimos com as equipes de vigilância, vigilância do município, do estado, né, a nossa equipe da vigilância da água, e a gente monitora todas as internações, né, esses índices aí, os indicadores. E aí, diante dessa avaliação, ontem nós tivemos uma reunião, nós vimos que ainda estamos confortáveis em relação a esses números de casos que dão entrada nas nossas unidades. É um fator de ações, né, tanto da Secretaria quanto a gente percebe também que a população também está tendo esse cuidado, porque esses números também refletem no cuidado da população. Exatamente. Tanto que a população está se incomodando com esse ar que está carregado, né? Então, eles próprios estão evitando se expor. Mas uma das recomendações também que a gente tem para dentro de casa é quem tem umidificador de ar utilizar, quem não pode molhar uma toalha e deixar estendida no quarto onde a família está concentrada, no quarto dos filhos, das crianças, né? Uma bacia com água também pode auxiliar para umidificar um pouco o ar que está extremamente seco.